Olá, meus amores, aqui é Fabi Santos novamente com vocês. E eu tô muito, gente, muito feliz mesmo. Ontem, quando eu postei a oração milagrosa, várias coisas aconteceram, tá? Várias coisas maravilhosas, aconteceram realmente vários milagres, tá? Alguns até já postei, outros ainda não. Inclusive comigo. Gente, quando eu passo alguma coisa para vocês, eu sempre falo que eu já fiz, né? Já fiz às vezes até muito tempo. E eu tô trazendo esses guardados meus de novo, relembrando o tempo que eu fazia as minhas coisas e como dava certo, o que acontecia naquele período. E eu achei a oração milagrosa. Aí eu falei, eu vou passar essa oração que ela é maravilhosa, que lá no tempo que eu fiz aconteceu uma coisa muito boa. Eu vou passar a oração milagrosa. Só que eu comecei a fazer ela 2 dias antes de postar, né? 2 dias antes de postar, fiz num dia que eu tava relendo ela, fiz no dia anterior, que era para fazer o vídeo para vocês, e automaticamente eu já tava fazendo. Gente, ontem eu mesma recebi duas bênçãos que eu vou contar para vocês e eu tô super, super, super feliz e agradecida. É assim. Neste momento, vocês sabem que eu mudei há pouco tempo, tal. E neste momento, eu não tenho como ir tirar coisas para minha casa, né? E ontem, o universo maravilhoso, na hora que eu estava fazendo a oração, fiz sim alguns desejos aí para ele, que já estão implantados lá. E dois desejos se manifestaram ontem, né? Uma pessoa maravilhosa, que eu não posso dizer o nome, mas que me ofereceu ontem, e na verdade ela não só ofereceu, como ela tirou. Para mim é muito importante, que é a minha máquina de lavar e meu micro-ondas, porque como eu orava com a minha mãe, eu não tinha mais essas coisas, né? Então eu usava tudo da minha mãe. E eu quero ter as minhas coisas. E assim, gente, como passe de mágica, o universo me deu esse presente, colocando essa pessoa no meu caminho e tirando essas coisas para mim. E detalhe, gente, foi mágico. Foi do nada que essa pessoa falou, eu vou tirar para você, e tirou. E assim, gente, eu tô muito, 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 muito feliz e agradecida, e eu queria dividir isso com vocês, tá? Então, assim, a minha felicidade cada vez está maior, não só pelas bênçãos que eu tô conseguindo na minha vida, mas pelas bênçãos que vocês estão me passando. Teve uma querida, o nome dela é Lourdes, e eu postei de manhã, ontem eu consegui postar de manhã cedo. Eu postei de manhã a oração, quando foi mais ou menos antes da hora do almoço, ela me mandou uma mensagem dizendo assim: Fabi, eu até coloquei no Instagram, tá, gente? Fabi, você não sabe, uma pessoa que é muito, muito importante para mim. Eu fiz a oração pensando nela e eu tava bloqueada na vida dela, eu tava bloqueada nas redes sociais dela, inclusive no WhatsApp. E eu acabei de fazer os 5 minutos de oração e essa pessoa me desbloqueou, me mandou uma mensagem muito carinhosa, perguntando se eu estava bem, que estava com saudade de mim. Você não imagina que para mim foi uma bênção e uma alegria muito grande. Então, assim, gente, imagine para ela, já foi, imagine para mim escutar isso em menos de 2 horas, acredito eu. E o meu também foi assim, foi de manhã cedo, eu postei. Coloquei esses comentários aí, fui para a rua, resolver algumas coisas antes de começar a atender e encontrei com essa pessoa e essa pessoa fez essa maravilha para mim. Gente, vocês não sabem a alegria e a felicidade que me dá quando eu consigo as coisas, mas quando vocês conseguem. Então, assim, façam, façam com amor, façam com fé, acreditando porque funciona, gente. Tudo que eu ensino funciona. Então é assim, faça o Ho'oponopono. Ho'oponopono é para sempre, né? Já ensinei, já falei, eu canso de falar para fazer essa limpeza de você com você mesmo, mas também faça. Faça a oração milagrosa, faça os banhos, faça as simpatias e tenha maravilha, chuva de bênção na sua vida. Eu quero que você me mande mensagem dizendo o que está acontecendo na tua vida, viu? E vamos fazer essa corrente do bem, gente. Se inscreve, compartilha, compartilha com os amigos, peça para os amigos se inscrever, que tudo vai acontecer. Inclusive, hoje eu vou falar de uma coisa muito importante, gente: o desapego. Na verdade, o apego. Sua vida está estagnada, está parada?
vamos ver algumas coisas de errado, e uma delas é o apego, gente. Apegar coisas, as pessoas, as situações que não vão te trazer nada, só vai bloquear o fluxo de energia, seja energia amorosa, seja energia financeira, vai estagnar, essa energia não vai fluir. Lembra do Feng Shui? A energia tem que fluir, gente. Então, assim, apego de coisas, de objetos, de situações, de relacionamentos. Sim, meu povo, até de relacionamento. Abra seu armário, veja quantas coisas, quantas roupas ou sapatos você não usa mais. Tá fazendo o que ali? Parando, bloqueando o fluxo de energia, o fluxo do novo. Quanto mais coisas guardadas, mais bloqueios você tem. Principalmente na área financeira, pessoal. Lembra-se do amor? Se você não se abre para o amor, guarda dentro de si pensamentos, atitudes, julgamentos do teu relacionamento passado, como você vai conseguir um grande amor na sua vida? Se você não acredita no novo, como que o novo vai vir? Guardar mágoas, tristezas, frustrações e decepções não vai adiantar de nada, só vai te bloquear cada vez mais. Vamos, meninos e meninas, se abra para o novo, se encha de coragem e siga seu caminho, sem apegos no que passou ou no que não serve mais. Gente, abra hoje a sua vida, o seu coração, o seu guarda-roupa. Veja quantas coisas você não usa mais. E não adianta enganar a tia Fabi. Porque a tia Fabi mesmo fazia isso. Eu guardava bolsa, eu guardava sapato, eu guardava roupa. Pra quê? Não vai me servir mais. E mesmo que me sirva, se eu já não uso mais, vai ficar entulhado lá. Doe pra alguém, alguém que esteja querendo, alguém que esteja precisando. Gente, é tão bom quando a gente abre para o novo, porque mais coisas novas vêm. Eu costumo ensinar os meus filhos, toda roupinha que eu compro para eles, eu faço eles doar uma. Ah, mamãe, mas ainda está servindo. O Lorenzo, principalmente, ele fala muito isso. Mamãe, ainda serve. Eu falo, filho, serve, mas você ganhou um novo. Então vamos dar para uma criança que não tenha? E ele vai lá e doa. Então, gente, é muito bom essa energia, e isso vai circulando, vai fluindo nas nossas vidas. Então doe o que você não usa mais. Em relação a sentimentos, ponha para fora todas essas mágoas, todas essas tristezas. Guardar isso para quê? Se abra para o novo. Desapegue. E fazendo isso, o fluxo de energia, a energia da prosperidade, de vitórias, do dinheiro, de um relacionamento novo e maravilhoso, e até de coisas que você está aguardando há muito tempo, virá, porque o fluxo de energia vai ser liberado aí. Se abra para o fluxo de energia de abundância e felicidade. Jogue fora velhas memórias, coisas quebradas, coisas que você não usa mais, que não esteja em bom estado para doar. Gente, tudo que estiver em bom estado, doe, doe de coração, doe desapegando daquilo. Te fez feliz por um momento, mas hoje não te faz mais. Então doe para fazer alguém feliz. Esse é o fluxo, essa é a energia, essa é a corrente do bem. Então faça isso, doe de todo o teu coração. Não adianta doar uma blusa. Ai, meu Deus, mas eu gostava tanto dela. Não adianta. Doe de coração. Você gostou dela, você usou muito ela, te fez feliz em vários momentos, mas não te serve mais, minha amiga. Doe, doe de coração, doe de alma lavada, sabe? Doe livros que você já leu, releu e não lê mais. Só que assim, os livros que você realmente não relê mais, tá? Tem livros que eu leio eles 5, 6, 7 vezes, eu tô sempre lendo. Então os meus livros, eu talvez alguns eu não doe, mas tem muitos que eu já doei. Então assim, gente, veja, faça uma limpeza na sua casa, mental, física, emocional. O seu lar, o primeiro lar da sua vida é o seu corpo, é o seu coração. Então faça essa limpeza de emoções, faça essa limpeza, reveja os seus conceitos.
para que o novo se abra. Gente, eu estou realmente muito feliz. Muito feliz que todos vocês estão me mandando mensagem, seja com a simpatia do alho, seja com a técnica do 55x5, seja com banho de descarrego, pessoas dormindo melhor, pessoas que, de repente, não dormia, não estava comendo, estava quase entrando em depressão, e me manda mensagem, Fabi, eu estou maravilhosa. Gente, vocês não sabem a minha felicidade. Então, aproveite hoje, faça essa limpeza mental, física, emocional e espiritual. Doe. E doe-se também um minuto do seu dia para fazer o bem, para dar um abraço, para ligar para alguém e perguntar se ela está bem. Isso também é doação. Sabe, gente? Então, assim, vamos fazer essa corrente do bem girar, como está girando maravilhosamente bem. Meninas e meninos, amo todos vocês. Vamos formar essa corrente do bem. Siga-me nas redes sociais. Não esquece de deixar o teu joinha aí, gente. Tem mais de 30 mil vídeos aí. E às vezes tão pouco joinha. Deixa o seu joinha. É importante para a tia Fabi, mas também é importante para você. De repente o teu irmão está lá do outro lado querendo achar um vídeo bacana. E não tendo joinha, ele não sobe tão rápido. Então, assim, vamos colocar esse joinha, é importante para mim, importante para você. Siga nas minhas redes sociais, tá? Eu amo vocês. Sejamos luz, sejamos paz, sejamos amor. Gratidão!